tentar entrar, que eles vão criar filas onde não existe fila. Avisa, avisa tu. Eu já estou a avisar toda a gente. Olá, bom dia. Agradeço que vocês não criem filas onde elas não existem. A fila para esta sessão de autógrafos está encerrada. Já não entra mais ninguém para esta sessão de autógrafos, pois tem um número limitado. Quem está fora da fila, agradeço que circule.